de Deus definitivamente. Devemos ser mais coerentes. O mundo que testa os nossos valores morais, o mundo que testa a nossa fé, tentando romper todo o nosso ser. É preciso ter a inocência no olhar e medir as palavras pra não machucar. É preciso ser criança. É preciso ter a inocência no olhar e medir os atos pra não se estrugar. Pois aquele que é de Cristo, que tem no coração o amor. Nessa terra exige atenção para não sermos apanhados. Sempre o pecado tenta nos seduzir, se oferecer.